dentro desse controle, ele tem uma borrachinha que era no local dos botões dele. Eu coloquei um pedaço de cartão com o mesmo tamanho da borracha. Então embaixo ficou o cartão e em cima ficou a borracha. Então eu fechei aquela parte do teclado que conecta e depois eu fechei o controle. E ele está funcionando, que também dá para ver que a luz dele está ligando. Agora o meu controle ele está funcionando. O que eu consertei ele, porque quando apertava ele assim, fazia força, ele começava a mexer sozinho as teclas. Ó, eu vou fazer força nele, eu vou fazer assim e ele não mexe nada. Então eu vou mostrar os botões. Com o analógico está tudo ok. Para virar também, o pulo, o soco, habilidade especial, trocar personagem que é triângulo, mudar da setinha,